Ok, gente, tá? Esse vídeo que eu tô fazendo, tá? Que tem que ficar parado o máximo possível aqui. Esse vídeo que eu tô fazendo, você está ouvindo o áudio diretamente da minha Echo e parece que tá com aquele zumbido. E o som vai estar baixo, você vai ter que aumentar o volume, não tem jeito, tá? O objetivo desse vídeo, que será rápido, é para te ajudar a você a entender como funciona o YouTube e como você vê os vídeos a partir de agora, que você vê pelo YouTube, para você saber definir, porque você vê vídeo, por exemplo, para comprar câmera. Tem muita gente que viu os meus vídeos no YouTube para saber se compra, qual câmera comprar, né? VX, Ekei, SJ e assim vai, tá? Mas o próprio YouTube tem vários macetes que é muito complicado, tá? Vamos lá, você vai prestar atenção para os meus comentários. Este vídeo está sendo gravado na Ekei H9, tá? Modelo que eu antigo, eu tenho duas, né? Uma eu comprei agora, mas essa porque tem mais brilho, é de um ano atrás. O firmware dela termina com as letras LY, tá? Então, o som que você está ouvindo é original dela. Lembrando que essa câmera eu troquei o microfone e não sei por que motivo agora ela é um zumbido. Mas o problema não é o som, é a qualidade da imagem. Prestem atenção que ela vai ser enviada diretamente da câmera para o YouTube. Ela está sendo gravada em 1080 a 60 quadros, né, por segundo. Deixa eu até ver novamente, espera aí. Não aparece. Ô, porcaria.